conheci a Tamires já faz algum tempo. Já tinha percebido ela, né, lá em Paulínia. Ela era de uma das congregações da igreja onde eu congrego, do Jardim Flamboyant. E eu já meio que olhava para ele, assim, mas eu sempre fiquei meio tímida de conversar. E aí um dia, minha prima Juliana foi em casa, era época de campanha, com carro adesivado. Trabalhava comigo, me ajudava, e acabei conhecendo. Ela veio confessar que a Tamires não parava de olhar na minha foto, que estava dentro no carro dela, estampado lá. E aí eu resolvi falar para ela que eu estava querendo conhecer ele melhor. E aí eu dei um beijinho no carro. Aí eu comecei a reparar ela muito mais. Aí no outro dia, eu acho que ela deve ter comentado com ele, no outro dia ele me chamou no Face. Aí ele marcou da gente sair para conversar. Eu já puxei o papo da engenharia, né, falando que eu era engenheiro ambiental. E eu achando que ela estava prestando atenção, ela não estava prestando atenção em nada. E aí eu falei, Danilo, para que sim, né? Esse papo chato de meio ambiente. Ela falou e me agarrou, falou, deixa eu te dar um beijo. Ele não deu beijo, eu que fui beijar ele. Aí no outro dia senti saudade, já liguei, mandei mensagem. Tudo começou da simplicidade lá, daquela sinceridade, daquele beijo no dia naquele carro. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't. O pedido de namoro foi as nossas ações do dia a dia. Isso foi confirmando o nosso namoro. Ela me pediu muito que eu fosse até o pai dela. Mas meu pai, ele era meio chatinho. Como eu já tinha sofrido muito antes, meu pai pensou que todos os namorados que eu, né, que eu tivesse ia ser igual aos outros que não deram certo. Então meu pai falou que não ia mais deixar eu namorar. Mas é que as minhas ações, dando uma camisa do Corinthians pro meu sogro no dia do aniversário dele, levando ele para comer uma pizza. Meu pai que faz para ele do Corinthians, né? É para agradar mesmo, ele fica satisfeito. Eu tava dizendo ali, ó, tô pedindo em namoro a sua filha. E hoje meu pai trata ele como se fosse filho, né? Meu pai até defende ele. Quando a gente tem algumas briguinhas, meu pai sempre dá razão para ele. Sobre o pedido de noivado, nós combinamos em 2015, no começo de 2015, casar em novembro de 2015. Esse seria o nosso casamento. Mas acabou que não deu certo da gente casar em novembro, porque era muita coisa para ver. Não foi possível por causa de situações, profissional, trabalho. E aí eu falei, então vamos aproveitar esse mês de novembro que a gente se dedicou para casar, a gente faz um noivado. Tudo aconteceu no tempo certo. E aí marcamos o noivado. Nós chamamos nossos pais, o pastor foi lá em casa. Recebemos a bênção de Deus na minha casa lá e foi um dia maravilhoso. Foi muito bonito, muito lindo mesmo. Foi a realização de um sonho, né? Um noivado perfeito. Colocamos uma foto do nosso noivado no Facebook, deu 800 curtidas. Até hoje a gente bate naquela foto e olha. Interessante ver que muita gente torce pelo nosso... da nossa felicidade. Uma questão que me chama a atenção na Tamires. Inclusive, né, tem aqui uma carta que ela me entregou no meu aniversário, no primeiro aniversário que nós tivemos juntos, que é tudo assim, um coraçãozinho, coisa que parece de criancinha, porque ela trabalha ela sempre trabalhou com criança, trabalhou em creche. Eu colocava as crianças para fazer as atividades e sentava junto com elas, ia acompanhando, mas eu também ia fazendo a minha atividade. E eu fiz um cartaz exatamente do jeito que eu sonho, né? O vestido, a coroa, é exatamente do jeito que eu realmente escolhi. E foi uma das situações que mais me chamou a atenção, então por isso que eu guardo essa carta com muito carinho. And I couldn't tell you what I needed, but it's hard.
hard to speak when you're barely breathing. Tem outra situação inusitada. Nós tiramos uma foto na casa dela, um dia assim, normal, um dia né, sem compromisso, sem hora marcada com a sobrinha dela. Pensei, acho que eu vou dar um porta-retrato com a minha foto, com a foto da minha sobrinha e com a foto dele. Ficou muito bacana aquela foto, ela colocou num quadro, me deu de presente, eu tirei na frente dela, achei lindo, agradeci, guardei e deixei por dias no meu quarto. Depois de um bom tempo ela passou lá, ela viu dentro da caixa ainda e ficou chateada, ficou brava. E aí eu chamei ele para conversar, eu falei, você não gostou do presente? Você não gosta da minha sobrinha? O que acontece que você não abriu o presente, né? Aí ele falou que estava guardando o presente para colocar na nossa casa. E eu deixei até hoje, deixei lá embaixo. Mas hoje nesse dia especial, alguma coisa que me lembrou, eu trouxe para mostrar que não está esquecido, apesar de estar na caixa. E eu trouxe aqui para mostrar para todo mundo, para mostrar para ela que foi importante e que eu considero aquele mimo que ela me deu. A Tamires, ela é uma pessoa determinada, ela é uma pessoa de coração muito bom, ama a família dela, ama o pai dela, ama a mãe dela, a irmã. Ela se alegra com a alegria da família e se entristece, se abate com a tristeza da família. Ele é carinhoso, amoroso, tem paciência comigo. Acho que nem só com, não só comigo, mas com todo mundo. Ela é muito dedicada e se preocupa comigo, amorosa. Ele quer fazer o melhor para mim. Tudo que ele pode fazer por mim, ele faz. Linda, Tamires, aquele sorriso dela é lindo, né, que me cativa. O jeito dele de ajudar, de querer o bem das pessoas, de querer ajudar. E sem nada em troca, né? Trabalhadora, ela gosta de trabalhar, se dedica, se preocupa. Enfim, são infinitas qualidades que eu vejo na Tamires. É perfeito. A Tamires, ela é brava. Ela é muito brava, é baixinha. Ela faz jus àquele ditado que diz que as baixinhas são bravas, muito brava. Eu não gosto muito do jeito durão dele. Só ele tem razão. Eu nunca tenho razão em nada, é só ele. Teimosa, teima comigo. É, ciumenta só um pouquinho, não é muito ciumenta não. Me irrita também ele não me responde, não responde as minhas mensagens. Não atende o celular, o que mais me irrita é que não atende o celular. Ligo pra ela, não atende e não consigo buscar ela onde ela tá. Ele marca comigo um horário, ele chega uma hora e meia atrasado. E como toda mulher, né? Fico muito esperando ela na frente da casa dela, quando eu vou buscar e buzina uma, buzina duas, buzina três e não sai, e tenho que aguardar ela até terminar de se trocar. Mas ele é bem enrolado também. Mas do resto, as qualidades sobressaem tudo isso. Do you feel the ache inside your soul? You know you'll never make it on your own. Sorrow is too great for you to hold it. You're gonna break. Em relação à nossa família, um ponto positivo e que me conquistou também é do relacionamento dela com os meus pais. Percebo que ela ama muito minha mãe, ama muito meu pai. A família dele me recebeu muito bem. A avó dele é uma avó para mim, né? A mãe dele é uma mãezona, eu tenho que agradecer a ela tudo que ela já fez por mim. Minha mãe também adotou ela como filha e isso foi me conquistando mais. Né? O pai dele também, eu tenho um grande carinho pelo pai dele, respeito. Eu posso dizer o mesmo do pai dela, da mãe dela. Me tratam como filho, né? A minha família também recebeu ele também, o recebeu de braços abertos. Essa questão família
Então é muito importante que a gente possa seguir agora, nós dois, nessa família nova que nós constituímos aí. Tami, minha gata, quero dizer que eu te amo muito e estou muito feliz de estar vivendo esse momento com você. Amor, quero agradecer por tudo que você fez por mim, por tornar o meu sonho assim tão real. As músicas que tocaram agora o nosso casamento, a grande maioria, todas escolhidas por mim, resume tudo que eu queria dizer nesse momento para você. Mas sabemos que Eclesiastes diz que para tudo há um tempo determinado. E louva a Deus por esse tempo que você está vivendo comigo. E agora daqui para a eternidade. Que o Senhor nos abençoe, nos dê uma família. Dizer que eu te amo muito. Que tudo que aconteceu na nossa vida até hoje foi um presente de Deus. Você em minha vida foi um presente de Deus. E que nós nos amamos muito. Criamos filhos e ajudamos as pessoas. Refletimos esse amor para as pessoas que nos cercam. Eu quero constituir uma família ao seu lado, a gente vai ter o nosso bebezinho. E eu te amo muito. Te amo muito, obrigado por esse momento. E vamos juntos para a luta do dia a dia, para as vitórias, para a conquista. Chorar juntos, se alegrar juntos. Eu tenho certeza que estou fazendo a escolha certa e serei muito feliz com você do meu lado. Linda, te amo. Um beijo, partiu Punta Cana, bora!